Len Chernobyl are authors that we've already mentioned here. And I talked to you a little bit, but oh, this is Bill, by the way. He's become a great buddy here, you know? He's always with us. Ignore me. Just keep talking. Ignore him. It's very easy to ignore him. No. Anyways, when I talk about learning the world, reading the world, Paulo Freire, we think of Paulo Freire immediately, right? I have so many things that I can use to read the world. As we said before, pictures, different kinds of images, right? Music, sounds. And nowadays, we are dealing with something really powerful, that is the internet. We're gonna show you some practical examples. You will see some that we've learned about them with through Professora Vera Menezes in the Congress that we participated in like 2 weeks ago. And we need to understand what's going on, because if I use those environments only to give continuation to what I've been doing in my classroom, that is teaching grammar or singing a song without thinking too much about what I'm doing, then I'm not doing much. I have a new tool, I have a new environment, there is the virtual environment, but what am I doing? Are my classes much different? Professora Valquíria Montemor brought this piece of information that is so important. Is my class different just because I'm using the internet, right? Or I'm using the internet to do the same I've been doing, but I'm just changing places. Are my classes different because now I use a computer and a PowerPoint presentation? Well, the way you're seeing now, nothing is different. I'm just using that to project some points here. So, what makes it different? That's what a little bit we're gonna share with you. Some possible ways to make it different, right? Language as a social practice. This is so important. If I understand language, teaching, thinking that language is a social practice, then things are much better. Não ensinarei mais inglês só para propósitos de gramática, propósitos de vestibular. Eu vou ensinar inglês como mais uma oportunidade de pensar a sociedade e repensar essa sociedade. E a linguagem é isso, né? Ela é uma prática social, né? Ana Karina? Sure. So, Amara has been talking about literacies, multi-literacies, multimodality, how we read the world, how different texts are nowadays, and so on and so on. Then what comes, the question I should ask you is, so we are talking about digital literacies, and what is that for you? What do you understand whenever you see this expression, this beautiful expression? Digital literacies, what is it? What comes to your mind? How do you understand that? Feel free to speak in Portuguese or English, or Spanish. No. Entenderam a pergunta? Minha pergunta é, o que vocês entendem por letramento digital? Vocês são letrados digitalmente, sim ou não? Vocês acham que são? Vocês acham que sim? Just a bit. Tá, ele diz que é. O que é que isso significa? Significa dizer que eu... domina práticas digitais, exemplo, usa ferramentas, ou novas invenções, novas tecnologias, tem um domínio, um certo domínio ou entre, maior do que a média ou um domínio extremo. Mas acima da média seria uma pessoa que tem o. É letrado digitalmente. Acho que tem alguma mais. Tem. É só. Além disso, também, por ser um letramento no nome, tem a questão que talvez, eu acho, espero, que eu possa usar essas ferramentas e todas as questões para modificar o ambiente que eu estou inserido de uma forma crítica, social e cidadã. Acho que por ser um letramento, acho que isso está incluído na questão do digital.
porque até pelo próprio letramento, tipo o letramento em si. O que faz a gente letrados? Só, a gente conhece o idioma que a gente fala atualmente, que é o português. Certo. Só que a gente só vai somar letrado a partir do momento que a gente conseguir refletir sobre isso. E usar sobre isso. Exatamente. Então, digitalmente falando, só iria ser as mesmas palavras para o mundo. Tá, entenderam? Todos concordam, é isso mesmo? Todos concordam? Eu tô fazendo pergunta, não tô respondendo. O que vocês acham? Então, quer ser letrado? Sim. Quer ser letrado sim. Digitalmente? Pode ser conseguir utilizar as tecnologias dentro da sala de aula. Seja com PowerPoint, individual. Então, a sala é educacional para ser letrado? Não, na mas sua visão, você ser letrado digitalmente é você ser capaz de usar as ferramentas. Também. Também. O que é que está faltando? Eu vou dar um exemplo. Tá, vai. Eu acho, eu concordo com o que eles disseram, só que assim, como é um letramento, nós sempre aprendemos, né, a nossa língua. Então, se nós aprendemos português, aprendemos a falar a nossa língua, é pra quê? Pra dialogar com o mundo ao redor. Então, no mundo atual, tem a necessidade absoluta, não é mais uma opcional, eu acho, de você ver o mundo através das tecnologias, através do letramento digital. Eu acho que o letramento é uma nova visão do mundo atual. Aí, como a gente está inserido no ambiente de educação, vem da educação, porque é lá que a gente vai aprender. Não quer dizer que a pessoa só aprenda ali, mas é por isso, por essa nova forma de ver o mundo através das tecnologias do mundo digital, que é preciso estar letrado nisso. Entendo como letramento digital é isso. Tá. No meu caso, eu gostaria de dar o exemplo da inscrição no evento. A minha inscrição foi recusada. Eu me senti assim, pouco letrada digitalmente, porque, inclusive, vocês mesmos mandaram uma mensagem para a gente dizendo que tentassem de novo a inscrição, caso não conseguissem. Então, assim, eu acredito que a gente está caminhando para ser letrado nessa área. Porque tanto a universidade quanto eu, a gente ainda está caminhando, né? Porque a universidade não conseguiu sanar o problema que eu fiquei com um problema por causa de um problema digital, entenderam? Então, eu acho assim, a gente tem muito que caminhar ainda para chegar a dizer sou realmente letrado digitalmente. Nós temos que caminhar muito ainda. Então, agora vamos às respostas. Link Shear Noble, um livro deles chamado Digital Literacies, há vários capítulos, são artigos no livro, e eles vão tentar explicar the meaning of digital literacy. A conclusão é que se chega é que há several definitions, okay, para o termo digital literacy, mas há grupos ou blocos, dois blocos distintos de definições, que são diferentes. O primeiro bloco, ou grande conceito, que é o mais dominante, é que você ser literate, digitalmente, significa você ser capaz de make use of different tools. Esse é o primeiro conceito, que é o básico, que foi o que o Paulo disse aqui. Você ser capaz de usar. Eu consigo usar um e-mail. Eu sou letrado digitalmente? Segundo esse conceito, é você conseguir usar a ferramenta. Okay? Ontem eu vi um depoimento engraçadíssimo. Assim, abre aspas aqui. Uma amiga minha falou, eu mandei um negócio, ela odeia a tecnologia. Eu mandei algo pro seu e-mail, você checa. Ah, não posso checar meu e-mail não, porque eu mandei minha CPU pro conceito. Ela me respondeu desse jeito. Porque na mente dela, o e-mail é usar o Outlook, que já está lá no computador dela, ela não consegue entrar em nenhuma outra máquina. Então, ela está dentro desse conceito. A gente pode usar esse conceito se você está direcionando para uma coisa só, que é being able to make use of tools. Ok? Então, esse é um bloco do conceito. O outro conceito de letramento digital, que é o conceito que nós adotamos no projeto, é não apenas você saber fazer uso da ferramenta, mas você saber fazer uso, avaliação, você fazer crítica, você questionar por que é que o Facebook é o que é hoje, o que é que está por trás disso, por que é que tanta gente usa, por que é que o Orkut foi esquecido no Brasil, foi esquecido mesmo, foi esquecido por quê, quem usa o Facebook, qual é o perfil dessas pessoas, que identidade.